Olá, seja muito bem-vindo aos Campeonatos Nacionais de Clubes Primeira Divisão, que tiveram lugar no estádio Magalhães Pessoa, em Leiria. Comigo a comentar a prova tenho Alexandre Costa. Olá, Alexandre. Olá, Diana. A primeira prova apresentada foi a do lançamento do disco, em termos femininos, uma caminhada para a renovação do Sporting no título coletivo, neste caso, Sporting favorito em termos femininos e Benfica em termos masculinos, correto? Corretíssimo, Diana, disseste muito bem. Portanto, em termos de coletivo masculino, o Benfica tem sido dominador, já com 8 títulos nos últimos 8 anos, e o Sporting tem também igualmente sido dominador, também com 8 títulos nos últimos 8 anos. E portanto, a Irina a abrir aqui, ela que teve um início até de concurso atípico, ela fez 2 nulos, mas depois a conseguir este lançamento ali a rondar os 60 metros e portanto a levar de vencida as suas adversárias e a conquistar os 8 pontos. Ela a mostrar aqui também um a sinal. Felicidade. Exatamente. Já nos 400 metros masculinos, o ex-cubano Radel Acea, a correr pelo Benfica, acabou mesmo por dominar. Sem dúvida, ele que então já tinha sido croado novo campeão de Portugal há uma semana atrás e portanto a levar de vencida todos os seus adversários na segunda posição e, diga-se passagem, um pouco distante, a cerca de um segundo e meio, ficou o Júnior, que tem sido uma revelação nesta distância, o Omar El Khatib do Sporting, e que não conseguiu dar a réplica que tinha dado há uma semana atrás. Também não tem tanta experiência quanto o atleta de 29 anos, recentemente português, ele então a vencer esta sempre difícil disciplina dos 400 metros e conquistar também os sempre importantes 8 pontos para o Benfica, e até agora, para já, nenhuma surpresa. Nos 400 metros também, mas neste caso para o lado feminino, o domínio total de Cátia Azevedo, que tem todos os melhores tempos portugueses do ano. É, exatamente, todos os melhores tempos pertencem a Cátia Azevedo, ela que tem vindo a dominar também há cerca dos últimos 5, 6 anos esta parte, a distância dos 400 metros. Por vezes ela também faz incursões ou um pouco mais acima ou um pouco mais abaixo, ou seja, aos 200 metros ou, quiçá, aos 800 metros. Eu penso que até num futuro não tão distante quanto isso, a Cátia poderá ser uma fantástica corredora de 800 metros, ela que também já fez com bastante sucesso algumas incursões. Mas estamos a falar da distância de 400 metros e a Cátia a demonstrar que tem sido, digamos assim, imbatível numa competição mais interna aqui portuguesa. Como podemos ver, ela encontra-se aqui na pista 8 e na pista 1 temos a adversária que ficou mais perto, mas mesmo assim bastante distante, a mais de 10, 15 metros, a Rivenil Mentai do Benfica, e em terceiro lugar a ficar a atleta do União Clubeirense. Quanto ao lançamento do peso, era uma prova também muito esperada. Era uma prova esperada, se bem que, diga-se de passagem, não estaríamos também à espera na parte masculina de nenhuma surpresa. O terceiro lugar coube ao atleta do Sporting Braga, o Adriano Lopes, é um atleta também já com alguma experiência. A segunda posição a ficar então o Marco Fortes, ele que já tinha sido há uma semana atrás vice-campeão de Portugal nesta disciplina, e a vitória sorrir então mais uma vez ao atleta do Sport Lisboa e Benfica, o de Sankar Noldov, ele então a confirmar o seu favoritismo. As marcas ficaram um pouco aquém daquelas que tinham sido alcançadas uma semana antes, mas também o tempo não estava tão convidativo para marcas superiores, e diga-se de passagem que os concursos aqui no Campeonato de Clubes têm uma particularidade, é que apenas os atletas podem fazer 4 tentativas. Portanto, ficam com menos 2 tentativas para... do que em termos individuais. Exatamente, para melhorar a sua performance. Agora nos 100 metros femininos, vitória leonina de Lorene Bazolo. Exatamente, a Lorene ganhou então, como se costuma dizer, sem espinhas, face à atleta brasileira do Sport Lisboa e Benfica, Tamires Lis, uma atleta que já tem competido também e estado em Portugal há cerca de 2 anos esta parte. E o terceiro lugar a ficar para a atleta sub-23, Joana Carlos, da Juventude Vidigalense. Foram então estas as atletas que conquistaram 8, 7 e 6 pontos respectivamente para os seus clubes. Nos 3 mil metros obstáculos femininos, vemos aqui neste momento já a partida, acabou por proporcionar uma rara vitória que não fosse para o Sporting. Penso, Diana, que não estou em erro quando digo que foi a única vitória que, de todo o fim de semana na primeira divisão, que não foi nem para Sporting nem para Benfica. Portanto, a vitória da atleta Joana Soares, ela que tem dominado a disciplina dos 3 mil obstáculos, ela que já foi também 4 vezes campeã de Portugal na distância,
ainda coroada campeã de Portugal no fim de semana passado, e portanto ela aqui a canibar também o passaporte. Diga-se de passagem, é importante também referir que a partir dos atletas que fossem ganhando aqui estes despiques, canimbavam o seu passaporte para representar Portugal na Taça da Europa das Nações. E a Joana Soares, do Jardim da Serra, o Clube da Madeira, um clube que já está há algum tempo na primeira divisão também, com uma equipa feminina bastante interessante, a carimbar então esse passaporte e a conquistar 8 pontos. E foi uma das poucas provas, aliás, foi mesmo a única prova que não foi ganha nem por Sporting nem por Benfica. Joana Soares aqui então a confirmar esta que tem sido, sem dúvida alguma, uma época de verão bastante favorável para a Joana. Exatamente, ela que também já esteve presente nas universidades e a carimbar então o passaporte, e acredito, Diana, que poderá ser uma questão apenas de tempo até ela estar num dos ditos clubes grandes da modalidade. Possivelmente vão buscá-la para que façam parte também então, da Sim, equipa. Sim, até porque neste momento é a atleta portuguesa com maior valia nesta distância dos 3 mil obstáculos, e diga-se que é uma atleta ainda bastante jovem, ela é nascida em 1995, portanto ela irá fazer 24 anos neste preciso ano. No momento em que vemos aqui também já a reta final dos 3 mil metros obstáculos femininos, então aqui com a vitória para Joana Soares. Já no lançamento do martelo esperava-se o domínio de Vânia Silva, que venceu pela 19ª vez esta prova. Exatamente, a Vânia tem dominado a seu belo prazer a disciplina do martelo, diga-se de passagem que é uma disciplina onde Portugal também tem pouca profundidade. Temos agora duas atletas mais jovens que são da Madeira, curiosamente também, são treinadas por Sérgio Cruz, um treinador que se tem dedicado aos lançamentos longos, disco e martelo, mais martelo até, e portanto esperemos, a Vânia, que neste momento se encontra com 39 anos, esperemos que a Vânia possa também gozar do seu fim de carreira confortavelmente e que possa ser depois também substituída, digamos assim, por uma destas atletas jovens a emergir. Aqui temos a Cecília Roxo, atleta do Benfica, ela que ficou também nos lugares cimeiros, a conquistar também 7 pontos para o Sport Lisboa e Benfica, mas a vitória ficar bastante confortável para esta atleta do Sporting Clube Portugal, e um lançamento acima de 60 metros, portanto a mostrar mais uma vez que por agora não tem assim adversários à altura, a atleta experiente do Sporting. Nestas provas nós pensamos essencialmente os 8 pontos, não é? Depois de eu alcançar os 8 pontos, que foi logo no meu primeiro lançamento, tentei arriscar. A marca já foi muito positiva, mas ainda não é aquilo que eu desejo lançar este ano. Na prova masculina do salto em comprimento, o regresso de Nelson Évora. Exatamente, aqui foi uma surpresa por parte do Sporting, que, diga-se de passagem, também resultou bastante bem. Isto porque só apenas um atleta pode, como já puderam também comprovar, pode representar o seu clube, e o Sporting aqui decidiu arriscar e decidiu levar o Nelson Évora no salto em comprimento. É uma disciplina que o Nelson não costuma fazer habitualmente, e ele conseguir então a vitória para o Sporting por apenas 1 centímetro. O Ivo Tavares, ele tinha sido campeão de Portugal a fazer a marca de 7,57, e o Nelson Évora a ganhar com a marca de 7,58, portanto estava aqui a primeira, não digamos surpresa, mas a primeira pequena alteração no decurso normal daquilo que poderia ser a contabilização de provas e de pontos dos dois clubes. Portanto, a ser uma vitória que poderia, de certa forma, exatamente, e motivar também os atletas da equipa leonina para vencer o Benfica. Praticamente todo o público apoiou-me de forma incansável. Foi uma coisa bonita de sentir deste lado. Estas coisas que nós levamos do desporto não são as medalhas que as pessoas tanto falam, são estes momentos que eu vou me lembrar quando me retirar do atletismo, e isto é que faz um espetáculo do desporto. Por isso tento dar o meu melhor também aqui dentro, tento retribuir da melhor forma. Foi um bom espetáculo. No salto em comprimento para o lado feminino, esperava-se o domínio de Evelise Veiga. Sem dúvida, uma atleta que tem feito uma época de verão absolutamente fantástica. Ela que esteve ao mais alto nível nos Jogos Europeus, esteve também ao mais alto nível nas universidades, ganhando 2 medalhas, e já tinha sido também coroada campeã de Portugal, carimbada a presença para os Jogos Olímpicos e Campeonatos do Mundo na distância triplo salto, a vencer facilmente aqui o salto em comprimento feminino.
Na segunda posição ficou a atleta do Benfica, Fatoumata Baldé, uma atleta também em ascensão aqui nesta disciplina, mas a vitória a ser incontestável para a atleta do Sporting, a única atleta acima de 6 metros nesta disciplina aqui neste dia de competição em Leiria. Vemos aqui então o salto da atleta. Passamos para os 5 mil metros para o lado masculino e com a liderança desde o início para o atleta do Benfica. Exatamente, aqui foi uma cartada muito importante para a vitória coletiva do Sport Lisboa e Benfica, isto porque foi permitida então a presença do atleta que o Benfica utilizou, o keniano Eduardo Pingua. Eduardo Zakai Pingua é um atleta de um nível altíssimo, ele que já foi vencedor também de uma Liga Diamante este ano em Roma. É um atleta apenas de 17 anos, mas com um potencial enorme, e o que fez então desequilibrar um pouco a balança aqui, isto porque o atleta competiu não só na disciplina dos 5 mil, mas também, e já poderemos ver depois um pouco mais para a frente, também na distância de 3 mil, ele a vencer as duas disciplinas sem grande dificuldade. Aqui o Sporting a apresentar então o atleta Eduardo Mbengani, um atleta que também tem alguma expressão nesta disciplina, mas são atletas de calibre diferente e portanto o Benfica conseguiu aqui desequilibrar um pouco a balança, uma vez que o Sporting ambicionava poder usar aqui, quiçá, o Hélio Gomes, ele tinha sido campeão de Portugal há uma semana e à partida ele poderia vencer aqui ou os 5 mil ou os 3 mil, mas com a presença deste atleta do Benfica, a não dar então qualquer hipótese aos seus adversários. Neste momento já só seguiam três atletas na frente, o Eduardo Zakai do Benfica, Eduardo Mbengani do Sporting e Luís Saraiva do Sporting Clube Braga. Eram os três atletas para já que conseguiam seguir este ritmo, e agora vimos aqui também já a chegada por parte do atleta do Benfica, que tem uma ponta final mais forte, a não dar qualquer hipótese aos seus adversários. Diga-te de passagem que o atleta do Sporting ia quase sendo surpreendido pelo atleta do Sporting Braga, como podemos ver aqui, mas ele ainda a conseguir responder a tempo de ficar então no segundo lugar e a minimizar as perdas para o seu adversário. No segundo dia de prova, começamos com os 200 metros para o lado masculino, onde aqui também tivemos uma surpresa. Tivemos aqui uma surpresa, isto porque o Sporting apresentava o seu atleta de eleição na velocidade, o Carlos Nascimento, ele que já tinha vencido também os 100 metros. E ele então a ser surpreendido aqui pelo atleta do Benfica, o Frederico Corvelo, um atleta que tinha estado presente no Campeonato da Europa, tanto nos 100 como nos 200 metros, e tinha sido semifinalista nas duas distâncias, a vencer então e a ganhar os 8 pontos. Na prova dos 800 metros para o lado masculino, presença de Nuno Pereira, o jovem madeirense. Exatamente, o Nuno que tinha então sagrado campeão da Europa na distância de 1500 metros, campeão da Europa de Júniores, ele então a levar de vencido o atleta do Benfica, José Carlos Pinto. Diga-se passagem, são dois atletas bastante jovens e acreditamos que poderão ser uma esperança para o meio fundo português. Aqui vemos uma luta muito cerrada, são dois atletas bastante rápidos de ponta final, mas o Nuno aqui a mostrar então ser mais rápido e a vencer estes 800 metros e a tentar equilibrar mais ou menos, digamos assim, a balança. O principal objetivo da época era efetivamente o Campeonato da Europa, mas em competições nacionais este é o campeonato mais importante, pelo que era um dos meus principais objetivos também. E fico muito contente por conseguir a vitória. Aqui nos 110 metros barreiras, novamente um duelo entre Benfica e Sporting. Exatamente, agora o Razul Labo Sporting e João Oliveira do Benfica, uma prova ainda mais equilibrada do que tinha sido nos campeonatos de Portugal. Eles praticamente lado a lado aqui à saída da décima barreira e com um mergulho fantástico por parte do atleta do Benfica, o atleta brasileiro João de Oliveira, a vencer então o atleta do Sporting. E esta foi também uma vitória que já se esperava, mas se calhar não por esta margem tão mínima. No triplo salto, já estamos a ver as imagens, era uma prova claramente vedeta aqui para o lado feminino. É exatamente, aqui uma prova que à partida não daria qualquer hipótese à atleta do Sporting, à atleta Patrícia Mamona, uma disciplina que tem estado bastante bem em Portugal, com a atleta do Benfica, a Lecabela Quaresma, que nós podemos ver a ser a terceira classificada. Aqui nas imagens, Xana Max, do Sporting Clube Braga, uma atleta que também já representou o Sporting em anos anteriores e agora em representação do Sporting Clube Braga, a ficar na segunda posição e a conquistar 7 pontos
momentos muito importantes para o seu clube, mas a vitória não fugir sem qualquer margem de dúvida para a atleta sempre elegante Patrícia Mamona do Sporting Clube Portugal, ela então a saltar acima de 14 metros e a ser o suficiente para vencer. Temos de juntar mais pontos para o nosso objetivo principal da equipa, que era ser campeãs de Portugal. Acho que estamos bastante perto de acontecer e obviamente orgulhosa e contente por ter conseguido contribuir para este feito. No triplo salto, no lado masculino, havia aqui uma grande ansiedade para esta prova, para ver então um duelo entre o Pedro Pablo Pichardo e o Nelson Évora. Exato, Diana, disseste bem, o estádio, nós que estávamos lá, o estádio estava completamente cheio e a apoiar estes dois atletas. Foi um concurso bastante interessante, infelizmente, mais uma vez as contingências do próprio regulamento que apenas permite 4 saltos para os dois atletas, o Nelson fez bastantes nulos, portanto a ficar um pouco condicionado e a não conseguir dar uma maior, digamos assim, oposição ao seu adversário, e portanto o Pedro Pablo Pichardo a vencer com um salto muito, muito conseguido, ele está numa excelente forma e irão ser dois atletas que irão também estar presentes no Campeonato do Mundo. E esperemos que ao mais alto nível em representação do nosso país, em representação de Portugal, uma vez que o Pedro Pablo Pichardo a partir de 1 de agosto já poderá então representar Portugal, e ele é um atleta dos melhores do mundo e o Nelson é igualmente um dos melhores do mundo e digamos também um dos melhores de sempre. Recebi a notícia que vou representar a equipa de português, para mim é un facto muito, muito, muito importante na minha vida. Estamos a trabalhar e tentar guardar o meu melhor resultado para aquele momento do Mundial, que é o mais importante. No salto em altura, destaque para Paulo Conceição, que tem vindo a dominar esta temporada. Exatamente, o Paulo tem vindo então a dominar. Ele não teve uma época de pista coberta totalmente ao nível que ele pretendia, mas agora no ar livre ele já tentou por algumas vezes bater o recorde de Portugal, os 2,25 m. Teve aqui uma oposição por parte de Tiago Pereira, que é um atleta sempre muito competitivo também, ele que já tinha saltado 2,17 m esta temporada. Foram fazendo aquele jogo do prescindo, salta à altura seguinte, e deu também alguma emoção, mas o Paulo Conceição a mostrar que neste momento está em melhor forma, então a levar de vencido o seu adversário e colega de treino, diga-se de passagem, Tiago Pereira. Classificação coletiva feminina Sporting Clube Portugal na frente com 161, seguido por Sport Lisboa e Benfica e também de Juventude Vidigalense. Classificação coletiva masculina, Sport Lisboa e Benfica na frente, Sporting Clube Portugal em segundo e o Braga também em terceiro. E depois das provas, o desfile das várias delegações, uma festa que celebrou o atletismo nacional. Houve uma grande disputa e houve sobretudo muita alegria entre os participantes. Certamente vão com uma boa memória de Leiria e deste evento de volta para as suas casas. E vão com certeza carregados de uma grande motivação para continuar na modalidade, continuar a progredir, continuar a evoluir. A festa não é só a prática da competição em si, é também a envolvência de toda essa juventude que estão aqui a trilhar grandes caminhos e estão também a concretizar as suas ambições pessoais. Temos aqui a terceira potência do atletismo nacional, que é a Juventude Vidigalense. Tem feito um trabalho extraordinário. Acaba por ser um viveiro de atletas que depois vão para os grandes clubes nacionais e aí já a capacidade de competição já é diferente, porque não há o meios que se calhar esses clubes têm, mas naturalmente nós sentimos muito gratificados por aquilo que eles têm feito também. Termina assim mais uma edição dos Campeonatos Nacionais de Clubes Primeira Divisão, com o 9º título consecutivo para Sporting Clube de Portugal e também para Sport Lisboa e Benfica. Fica por aqui o Magazine de Atletismo. Até à próxima prova.